Fala galera, beleza? E o tema de hoje é Google. O Google é uma espécie de Deus na Terra. O Google é onipresente, onisciente e onipotente. O Google pode tudo. A prova disso é que quando um ser humano hoje se sente mal, se sente doente, o que, que ele faz? Consulta o médico? Não, consulta o Google. Médico hoje tá obsoleto. Afinal, você acha que o médico estuda onde? Hã? No Google, eu começo pesquisando física quântica, o que é, e termino pesquisando a idade da Cláudia Raia, a sala da Anna Hickman, o fim trágico de celebridades mirins, Beyoncé Illuminati, como fazer uma flauta com uma cenoura. A única pesquisa que não me pega é sobre reptilianos, porque disso eu entendo. Mas tem uma coisa boa de quando o Google sai do ar. Ninguém vai conferir. Você pode escrever Arnold Schwarzenegger do jeito que você quiser. E é isso, galera. Se correr, o bicho pega. Se ficar, o Google Chrome. Eu sou o Stereo, o extraterrestre, o search que faltava na sua vida. E.T. Phone Home. Dá seu like, compartilha, ativa o sininho, me segue no Insta.